Será que sou eu, né, professor Alex? Eu não sei. Hoje eu trago para vocês, né, correção do PET3, 2021, ensino religioso, semana 1 do nono ano, hein? Bora, nono ano, se inscrever no canal, hein? Bora ajudar a pessoa a chegar a 300k, né? Juntos vamos chegar lá, né? 300 mil inscritos, né? Biomedicando rumo a 300k, né? Pode escrever sem medo que o botão não vai te morder. Deixa o super like aí no vídeo, compartilha o vídeo com todos os seus amigos, né? E ative o sininho, né? Porque só aqui no canal Biomedicando você tem essa molezinha, né? Correção de todas as semanas e matérias do nono ano durante o ano inteiro, hein? Bora lá, garantir até 10 ao nono ano. Ensino religioso semanal, vem comigo. Semana, unidade temática, crianças religiosas e filosofias de vida. Tema, a imortalidade das diferentes tradições religiosas, né? Então, dá uma lida no seu petzinho aí, nono ano. Já deu? Então, vem comigo. 1. As tradições religiosas apresentam contribuições que ajudam a refletir sobre o sentido da vida diante da certeza da finitude. Leia as questões e responda, né? A. Em algumas tradições religiosas, existem símbolos para celebrar momentos importantes na vida, como, por exemplo, a água e o fogo. Pesquise como a água e outros elementos da natureza são usados em cerimônias religiosas de vida e morte. Então, nesse PET, né, gente, só tem 3 linhas para essa resposta, né? E só cabe um exemplo. Você deve escolher um entre sua pesquisa. Eu pesquisei e coloquei o exemplo do batismo, tá? No cristianismo, a água é usada no batismo, onde representa a morte para a vida sem Cristo e o renascimento para uma vida cristã. B, né? O que você entendeu sobre os conceitos de reencarnação e ressurreição? Peguei essas partes do texto que fala sobre reencarnação e ressurreição e faça um resumo que você entendeu, beleza, gente? Tá o textinho aqui para vocês, tá? Beleza? E exemplo, entendi que reencarnação é e ressurreição é. Aí você vai e completa aí. C, converse com as pessoas de sua comunidade religiosa, se você participa, sobre a importância dos símbolos usados nas cerimônias e celebração da vida. Se você não tem crença ou não participa de nenhuma religião, pesquise sobre algum símbolo religioso, quais são esses símbolos e seus significados. Então, a resposta pessoal, né? Exemplos de símbolos e significados. O coelho, né? Que significa fertilidade e esperança. Como esse animal está associado com as grandes linhadas, ele simboliza a fertilidade e a renovação da vida. E também tem o peixe, né? Que é um símbolo cristão que significa a vida e representa um importante alimento que é consumido na Sexta-feira Santa. O Círio Pascal, grande vela que é acesa no altar da igreja durante a celebração da Vigília Pascal, no sábado de Aleluia. Importante símbolo dessa comemoração, ela simboliza a luz e a ressurreição de Jesus Cristo. O pão e o vinho, né, representa o corpo e o sangue de Jesus Cristo e simboliza a vida eterna e a ressurreição. Atividade 2, né, com base no texto, enumere fazendo as correspondências. Então, tem 1, reencarnação, 2, transmigração, 3, niilismo, 4, ancestralidade e 5, ressurreição, né? Então, galera, tu ficou 3, 1, 5, 2, tá, gente? Então, né, gente, eu sinceramente não encontrei ancestralidade aí de forma alguma, tá? Eu li no PET, tentei ver aí, eu não encontrei ancestralidade. Então, por isso que eu marquei 2 vezes 1, tá? É bom se perguntar aí para o professor de vocês para ver se eles dizem, né? Então, ficou aí. Niilismo, né? Defende a inexistência de fundamentos metafísicos para justificar a existência. Aí, a reencarnação, né? Eu botei encontrado nas tradições religiosas como o hinduísmo e o budismo. E também a morte seria uma interrupção temporária, mas não um fim, né? Então, eu marquei essas 2 aí como reencarnação, né? Então, ressurreição não se volta a esta vida num determinado tempo e espaço. E a transmigração, né, volta a animar outros corpos de homens ou de animais, até que transcorra o tempo para sua purificação e possa retornar à fonte de vida. Então, dá uma perguntada ao professor para vocês, né? Onde estão as ancestralidades que eu, sinceramente, não encontrei? Atividade 3. Encontre e marque no caça-palavras as tradições religiosas e depois pesquise qual é a crença de vida além da morte que elas possuem, né? Aí tem budismo, hinduísmo, judaísmo, muçulmano, taoísmo, umbanda, shintoísmo e espiritismo. Então, tá tudo aqui, ó. Aqui, shintoísmo, ó. Tá vendo? Ó o budismo aqui, ó. Beleza? Ó o judaísmo aqui, ó. Ó o taoísmo aqui. Hinduísmo, tá vendo? Umbanda aqui, beleza? O espiritismo aqui, tá vendo? E aqui o muçulmano, beleza? E aqui, né, a gente completa, não. Budismo, reencarnação, né? Hinduísmo, reencarnação. Judaísmo, ressurreição. Muçulmano, ressurreição. Taoísmo, transmigração. Umbanda, ancestralidade. Shintoísmo, ancestralidade. E espiritismo, a reencarnação. Então é isso, galera. Chegamos a final de correção, né, de PET 3 de 2021, né? Nono ano, semana 1, né? De ensino religioso, hein? Garantiu para 10 aí. e nono ano, ensino religioso, bora que a gente também matemática, português, inglês, ciências, artes, educação física, tudo isso, passou tudo aqui no playlist, ó. Só se fizer uma playlist garantir que é 10ão, hein? Bora garantir e tirar 10, porque o petzinho vale nota, tem como vale. Bora se inscrever no canal, hein? Biomedicando rumo a 300k, né? E bora usar o código do professor do Kwai, hein? Aqui, ó, Kwai 47 33 49 087, hein? Bons estudos!